Seguro Auto Use eu monto como quiser e só pago pelo que eu escolho. Se eu tirar o picles, eu pago menos, né? Não. Rápido. E do meu jeito. Só na Use mesmo. Baixe o aplicativo e contrate. Use. Seguro. Tipo você. Fala pessoal, ligado no Grande Prêmio, tudo bom com vocês? Aqui quem fala é o Gabriel e esta é mais uma edição do GP às 10. Antes de começar o assunto desse vídeo, eu vou pedir, é claro, para você deixar a sua inscrição, o seu like, assinar as notificações aqui da GPTV, para sempre que tiver conteúdo novo aqui, você, é claro, fica sempre ligado no que está acontecendo. Grande Prêmio da Inglaterra foi uma prova, uma das melhores provas da Fórmula 1 neste ano. Realmente tem muita coisa aí, muita gente que saiu positivo da corrida, né? Como o caso do Lewis Hamilton, vencedor, Charles Leclerc, Max Verstappen. Mas teve uma equipe em si que saiu, se destacou de forma muito negativa, que foi a Haas. Pior final de semana de sua história, sua curta história aqui na Fórmula 1. Tudo começou, é claro, na semana passada com um anúncio da Rich Energy por meio das redes sociais de que estaria encerrando o vínculo de patrocínio Master com a Haas. E assim, esculachando a equipe mesmo, né, com aquela questão de falar que estava andando atrás da Williams, falar mal publicamente do desempenho. As duas partes negaram, né, que o acordo chegou a um fim. Mas o tweet segue lá e outros tweets feitos na conta da Rich Energy falando mal da Haas também apareceram ao longo do fim de semana. Mesmo que esse vínculo não tenha sido encerrado, ainda é uma situação muito constrangedora para a equipe de, é claro, ser praticamente esculachada pelo seu principal patrocinador. Depois a Haas resolveu mudar a configuração do carro, trazer o acerto da Austrália de novo, de quando tudo começou essa temporada 2019, né, para tentar entender o que está acontecendo, porque o time não consegue ter bons desempenhos em corridas. Aí, é claro, Romain Grosjean conseguiu aprontar um acidente no pit lane, no primeiro treino livre, e o Kevin Magnussen, duas semanas depois de fazer o quinto melhor tempo da classificação, foi eliminado no Q1. E, é claro, a cereja do bolo, o acidente entre os dois, Magnussen e Grosjean ainda na primeira volta, e os dois acabaram abandonando posteriormente com menos de 10 voltas, e foi definitivamente um fim de semana para esquecer. A Haas é uma equipe que vinha dando passos interessantes, né, desde que entrou para a Fórmula 1, porque ela nunca entrou basicamente para ser fundo de grid, como era o caso da Caterham, da Marussia, Barra Meno, Espanha, equipes como essas. Eles tinham investimento e vinham fazendo um trabalho muito bom, inclusive em 2018 brigaram muitas vezes pelo posto de quarta força do campeonato com a Renault, que era uma equipe que tinha muito mais grana e tudo mais. E junto também da Force India, que vivia aquela instabilidade por conta da sua indefinição judicial. Porém, para 2019 parece que foi dado um passo atrás. Desde a pré-temporada o carro não se mostrou muito rápido, e ao longo da temporada a gente viu um monoposto que basicamente é muito bom de classificação, é muito bom de volta lançada, mas tem um problema absurdo para poder manter um ritmo de corrida bom. Os pneus não se adaptam muito bem ao tipo de carro. A Haas, inclusive, é uma equipe que publicamente detona essa mudança da Pirelli dos pneus de 2018 para 2019, e o desempenho é o que a gente vê aí nas pistas. As últimas 4 corridas a Haas não conseguiu pontuar, e os melhores resultados, né, que foram o 6º do lugar do Magnussen na Austrália e o 7º na Espanha, são basicamente corridas onde a ultrapassagem é mais complicada. Então tudo dá a entender que, por exemplo, se fosse em um circuito como Silverstone, até o da Áustria, o Magnussen teria terminado para trás também. O ritmo de corrida do carro é muito ruim, e esses problemas vão se acumulando bastante, e eu acredito que existe um desgaste muito grande já da Haas com a dupla de pilotos. O Grosjean está lá desde o início da equipe em 2016, e o Magnussen chegou depois de 2017, já a terceira temporada dos dois lá. E eu não sou nem daqueles que acredita que tanto o Grosjean quanto o Magnussen são pilotos assim horrorosos e que não merecem estar na Fórmula 1. Eu acho que os dois eles têm seus respectivos talentos naturais, eu acho pilotos assim talentosos, mas que são incompetentes, inconstantes, irregulares, e isso tudo dificulta na hora de você fazer uma defesa. O Grosjean, por exemplo, está na Fórmula 1 desde 2012, o piloto somou bastante pódios, porém já passou do seu auge, e eu acho que a relação dele com a Haas já é de muito desgaste. Ficou isso bem claro, talvez, ali na série Drive to Survive, da gente ver como é que é um pouco do tratamento que existe
com o Grosjean, e é claro das outras equipes, né, que tratam ele como uma piada e como ele, eu acho que ele é um piloto que não tem um psicológico muito forte, isso tudo acaba prejudicando e resultando, é claro, nos erros que ele apresenta na pista. Então acho que o Grosjean por um bom tempo foi um bom piloto, porém acho que não tem mais espaço na Fórmula 1. O Magnussen também, apesar de ter menos tempo de Grosjean, uma temporada menos que o Grosjean na Haas, também é um cara que já tem uma relação desgastada. Para mim é um piloto talentoso, rápido, porém que sofre de inconstância, de irregularidade. Talvez possa se encontrar em outra equipe menos conturbada, quem sabe, se, é claro, essa equipe quiser o Magnussen lá, porque realmente esses desempenhos dele na Haas não estão ajudando bastante. Um exemplo de desgaste dele com a equipe foi no GP do Canadá. Né, a prova que ele bateu na classificação, a equipe teve que arrumar o carro para o domingo, o carro era muito lento, ele estava tomando volta de praticamente o grid inteiro, numa situação parecida com a da Williams, se irritou e recebeu uma resposta do Gunther Steiner pedindo basicamente para ele calar a boca, para ele não reclamar. E isso acho que prejudica um pouco a relação das duas partes. E só para a gente ter uma noção de como essa situação da Haas está difícil, delicada e que está prestes a, quem sabe, ter uma mudança, essa foi uma declaração do Gunther Steiner, do chefe de equipe, ao final da corrida. Entre aspas, foi uma corrida bastante decepcionante para nós, estou apenas atestando o óbvio aqui. O melhor que nossos pilotos puderam trazer para a briga é uma pá, para cavar ainda mais o buraco em que estamos. Basicamente vive um calvário a equipe, e eu não acho difícil que aconteçam mudanças durante as férias. Aí a gente vai ter agora duas etapas, Alemanha e Hungria, depois tem aquela pausa de 3 semanas, e eu não duvido nada de que tanto Grosjean ou Magnussen, um dos dois, deve ir para a rua antes do fim da temporada. E aí fica a dúvida, né, de quem entraria no lugar de um dos dois. Eu acho que apostariam mais em pilotos que tem uma vontade muito grande de voltar para a Fórmula 1 do que em talentos naturais em si. Então, por exemplo, Pascal Wehrlein, eu acho que ele poderia ser um bom nome, porque ele nitidamente não se sentiu confortável após a saída da Sauber, sempre teve esse desejo de retornar, acho que ele seria uma opção. E eu queria ver também as opções que vocês acreditam que possam assumir uma das vagas nos carros da Haas. Então é isso aí, galera. Muito obrigado por ter assistido até o final e até um outro dia.